الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام Caros irmãos, é uma dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala ter-nos juntado nesta magna casa, uma casa abençoada, cumprindo com uma obrigação de Allah subhanahu wa ta'ala estatuído no Coran, que é o Salatul Jumu'ah, nos encontrando num dos melhores meses, que é o mês sagrado, mês de Muharram, mês abençoado por Allah subhanahu wa ta'ala, até mês de Allah subhanahu wa ta'ala, como os hadiths declaram, no Shahrullah al-Muharram, um dos meses que o profeta sallallahu alaihi wa sallam tanto jejuava, o primeiro mês do calendário islâmico, o calendário Hijri. Nós falamos calendário Hijri, calendário islâmico. Hoje nós vamos falar deste marco da história do Islã. Nós ouvimos falar Hijri, calendário Hijri, no primeiro mês islâmico. O que é isto, calendário Hijri? O que o Hijra tem a ver? Ou este incidente que teve lugar, não é o maior incidente histórico do Islã, que é o Hijra? O calendário Hijri, o 1440, estamos no ano 1440 de Hijra, desde o momento que teve lugar a imigração do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, hoje nós vamos falar da migração do profeta sallallahu alaihi wasallam de Meca para Medina e as suas ilações. As lições que nós podemos extrair nesta grande missão do profeta sallallahu alaihi wasallam ao partir de Meca para Medina, ao abandonar a cidade que lhe viu crescer. Ele saiu desta cidade e antes de sair o profeta sallallahu alaihi wasallam olhou para o Kaaba e disse: "Oh Kaaba, tu és muito querido. Se não fosse por teu povo ter me expulsado deste lugar, eu jamais sairia deste lugar. Mas pela ordem de Allah subhanahu wa ta'ala, por não existir a liberdade religiosa em Meca, Allah subhanahu wa ta'ala disse para o profeta sallallahu alaihi wasallam se retirar daquele lugar." Então, portanto, vamos aqui mencionar o que aconteceu quando começa o calendário Hijri, por que e o que é Hijra. Esta conversa de hoje tem muito a ver com cultura geral islâmica. Nós temos que ter bases, pelo menos saber falar o nosso calendário Hijri, por que em Hijri, onde começa, quem foi que aprovou, ou de onde o marco desta data ou deste calendário, onde começa. Portanto, é de facto importante nós termos este conhecimento, que podemos considerar como até cultura geral. Eu tenho dito nas minhas conversas, não são conversas de você sair aqui com muito desbate, não é? Cheio de emoção. Eu não. É para você ter conhecimento, fazer as coisas com consciência tranquila. Não porque está a ferver de muita fé pela palestra que escutou, vai praticar um, dois dias depois, deixou de fazer, desanimou. Mas você tem que fazer as coisas com conhecimento de causa. Por que está a fazer? Como deve ser feito? Portanto, as minhas conversas têm este intuito, não de levantar ânimos. Portanto, não há de ouvir, não é, alguém a exigir takbir nas minhas conversas. Porque não estou para incentivar este tipo de situação, apesar de ser momentos também, há momentos em que este tipo de conversa podem ser necessárias. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran, no Surat al-Anfal, وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا.
Recorda-te, ó Muhammad, quando os descrentes conspiraram contra ti. Liuthbituka, ou liaqtuluka, ou liukhrijuk. Para te prender, ou para te matar, ou para te expulsar. Allah diz, wayamkuruna, wayamkurullah. Eles conspiraram, mas Allah também planeou. Allah tem seus planos e os planos de Allah subhanahu wa ta'ala é que superam. Portanto, de onde começa este versículo? Qual é a relevância quanto à nossa conversa? Nós sabemos que os muçulmanos, nos primórdios do Islã, as pessoas não tinham liberdade de praticar. Quem abraçasse o Islã tinha que ocultar a sua religião, a sua nova religião, não podia expor. Se ele expusesse, era um convite aberto para as pessoas tirarem a vida dele. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, ao deparar com esta situação, ordenava os seus companheiros para emigrarem, para saírem de Meca e refugiarem-se noutros lugares mais seguros, como a Abissínia e vários outros lugares. E os companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam assim faziam. Saíam de Meca e iam se refugiar noutros lugares onde teriam maior liberdade de praticar o seu din. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, não é, quanto às pessoas que vão excusar-se perante Allah, oh Allah, eu não consegui fazer isso porque estava em tal lugar. Allah diz, awalam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. A terra de Allah não era tão vasta que você podia ter migrar, sair do lugar onde você não podia praticar, para ir para outro lugar onde você pudesse praticar a sua religião. Portanto, a excusa poderá não ter, né, qualquer tipo de relevância perante Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, os muçulmanos iam saindo de Meca e para outros lugares. Até que o profeta sallallahu alaihi wasallam, depois de algum acordo com alguns líderes de Medina, quando vieram para fazer o Hajj, naquela forma do Jahiliya, e o profeta sallallahu alaihi wasallam teve algum acordo e eles convidaram o profeta sallallahu alaihi wasallam para ir para Medina, que eles estariam prontos a receber o profeta e cuidar do profeta sallallahu alaihi wasallam em Medina. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam foi enviando os muçulmanos de Meca para Medina. Ordenou que a migração fosse agora para Medina, onde eles teriam maior liberdade de praticar o Islã. E assim os muçulmanos foram saindo de forma secreta, de forma escondida, não é, protegendo a sua religiosidade para ir para um lugar onde eles podiam praticar de melhor forma o seu din. Até que houve a conspiração, não é, dos descrentes todos, porque eles conspiraram de várias formas para impedir Muhammad sallallahu alaihi wasallam propagar a sua religião. De todas as formas, mas sem nenhum sucesso. O profeta sallallahu alaihi wasallam foi chamando as pessoas para lá. Vários membros da família do profeta sallallahu alaihi wasallam vieram ter com o profeta: oh, Muhammad, pare de fazer isso. Você está a criar desunião nas pessoas. Se você está a fazer isso porque está à busca de dinheiro, nós vamos te dar dinheiro para você ser a pessoa mais rica. Se você está a fazer isso porque você está à procura de fama, nós vamos fazer você a pessoa mais famosa. Se você está a fazer isso porque você quer casar, quer ter mulher bonita, nós vamos procurar a mulher mais linda daqui de Meca e vamos te fazer casar com 10 delas. Vamos fazer casar com 10 das mulheres mais lindas daqui. E se você tem problema de jinn, nós vamos arranjar um bom raqi para te curar. Mas pare de fazer isso. Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: se vocês tivessem poder de colocar o sol na minha mão direita e a lua na mão esquerda, mesmo assim eu não estaria pronto a aceitar este vosso pedido, porque eu sou servo de Allah, tenho uma missão de Allah subhanahu wa ta'ala por cumprir. E assim o profeta sallallahu alaihi wasallam foi fazendo. Este foi um grande desafio para eles. Portanto, de várias formas eles tentaram para apagar o Islã e Muhammad sallallahu alaihi wasallam não conseguiram, até que alguém trouxe uma ideia. Olha, se alguém, um indivíduo, for atirar vida de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, este indivíduo ou este, a tribo que ele pertence estará em problema com a tribo de Muhammad, não é? Vai estar em problema com eles, com a tribo Banu Abdul Muttalib. O que vamos fazer? Cada tribo que tira um indivíduo que faça parte do grupo, em conluio, vamos todos acabar com a vida de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se nós tivermos que pagar o resgate por ter tirado a vida dele, é fácil todas as tribos contribuir sem camelos e nós vamos pagar e nosso problema está resolvido. Então, eles fizeram este plano
e cercaram a casa de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No verão, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam estava com, normalmente o profeta sallallahu alaihi wasallam depois de Isha ficava a recitar o Coran, fazer algum salat. Neste dia, o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a conversar com seu primo Ali bin Abi Talib, depois do salat al-Isha. Mas antes disso, quando outros muçulmanos viajavam ou emigravam, o profeta sallallahu alaihi wasallam ficou em Medina, não saiu porque não tinha permissão de Allah para que ele saísse de Medina. Ele, como profeta, não tinha esta autorização, até que Allah subhanahu wa ta'ala autorizou Muhammad sallallahu alaihi wasallam a emigrar. Antes de Dhuhr, o profeta sallallahu alaihi wasallam, com seu pano habitual, vai à casa de Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu e entra em casa de Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr diz: "Oh, profeta, não é normal você vir para aqui a esta hora, o que que se passa?" O profeta sallallahu alaihi wasallam: "Se afaste do lugar que você está." Abu Bakr estava dentro da sua casa, a casa era pequena, estava lá filhos de Abu Bakr Siddiq, estava Abdullah, estava Aisha, estava Asma. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Saia, eu quero te dizer algo importante." Abu Bakr disse: "Oh, profeta, essa é a tua família, por que é que você tem receio?" Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Eu fui autorizado agora a fazer hijra, a emigrar, a sair de Meca para Medina." Então Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu disse: "Assohba ya Rasulallah, oh profeta, eu quero fazer a tua companhia nesta grande viagem." O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Assohba, você vai comigo, nós vamos junto nesta viagem." Portanto, ali que aconteceu o hijra. Este percurso de saída de Meca do profeta sallallahu alaihi wasallam para Medina, este chama-se hijra, assim como outros muçulmanos também fizeram. E a relevância do hijra, o profeta sallallahu alaihi wasallam em vários ahadith mostrou a importância do hijra. Por exemplo, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith que foi relatado por Imam Muslim: "Ya umul qawmu aqra'uhum li kitabillah." Quem deve dirigir o salat é aquele que melhor recita o Coran, aquele que melhor recita. Se existirem duas pessoas com o mesmo nível de recitação do Coran, fa'alamuhum bi sunnah, aquele que tem mais conhecimento de sunnah. Se eles estiverem em pé de igualdade nisto, fa'inkanu fi sunnat sawa, fa'aqdamuhum hijra, aquele que foi primeiro a fazer o hijra, ele que tem direito. Portanto, o hijra também tem relevância aqui. É uma ação de muita recompensa perante Allah subhanahu wa ta'ala, nobre ação. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam foi autorizado aqui a fazer hijra junto com Abu Bakr Siddiq, não é? Foi nesta viagem. O calendário hijri, ou antes disso, como é que os árabes contavam os seus anos? Eles não tinham um ano inicial, não. Eles tinham um incidente como o momento marcante e daquele incidente aumentavam anos. Por exemplo, no Amul Fil, não é? O ano dos elefantes, Suratul Fil, Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Esta sura tem a ver com o incidente quando Abraha quis destruir o Kaaba. Ele veio com um exército de elefantes para destruir o Kaaba. Então Allah subhanahu wa ta'ala nesta sura diz: "Você não viu o que o teu Senhor fez com os donos dos elefantes quando eles queriam destruir?" Portanto, neste ano que aconteceu este incidente, quando Abraha quis destruir o Kaaba, então quando tivesse alguma contagem, então as pessoas diziam: "Aconteceu 2 anos depois do incidente de Fil, depois do ano em que queria se destruir o Kaaba, ano dos elefantes, ou 3 anos antes desse incidente, 2 anos depois." É como acontecia a contagem. Depois de aparecer um outro incidente com mais relevância, eles diziam, por exemplo, 2 anos depois do terremoto que aconteceu. Estou dando um exemplo. É como eles tinham essa contagem. Até que os sahabas juntaram-se: "Nós precisamos de ter um momento que marca a nossa contagem, para não falarmos de ano elefante, o tal incidente, como nós vemos na contagem, temos o ano 2018, é o ano gregoriano. Conta-se, até fala-se de calendário cristão, que é gregoriano, está relacionado ao nascimento de Isa alayhi salam, ou a partida de Isa, como diz after death, depois da morte, ou nascimento, ou contas antes de Jesus Cristo, tantos anos antes de Jesus Cristo, antes do nascimento de Jesus Cristo, é assim que era a contagem. Portanto, sábados juntam-se, Umar bin al-Khattab radiallahu anhu, nós temos que ter um momento, cada um ia dando a sua opinião, nós vamos contar desde o momento que o profeta foi enviado como mensageiro de Allah, vai ser o nosso primeiro ano. Mas não, vamos contar desde o nascimento do profeta sallallahu alaihi wasallam, até que de forma unânime nós vamos ter o hijrah
a imigração do profeta sallallahu alaihi wasallam como ano 1 islâmico. Então é deste marco que vem o Hijra, a peregrinação ou a imigração do profeta sallallahu alaihi wasallam de Mecca para Medina. Este incidente que tem a ver com o nosso calendário. Agora é este percurso da imigração. O profeta sallallahu alaihi wasallam foi ter com Abu Bakr, disse: Allah autorizou-me a viajar. Então Abu Bakr, quando pede autorização ao profeta, eu quero fazer parte desta viagem. Então eles programaram tudo como tinha que ser a viagem. Asma e Aisha ficaram a preparar a provisão que o profeta tinha que levar, né, neste percurso para Medina Munawara. E Abu Bakr e o profeta sallallahu alaihi wasallam organizaram tudo como tinha que ser. Eles sabiam que se eles saíssem, eles seriam perseguidos. Medina está na zona norte de Mecca. Se você quer ir para Medina, tem que direcionar-se para o norte de Mecca. O profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr começam a viagem não para norte, para Medina. Eles vão para sul. A estratégia. Eles vão para sul. Sabe? Se nós fomos perseguidos, as pessoas vão nos encontrar logo. Então, na direção de Medina, que é a direção norte. Então, eles vão em direção sul, que é a direção a Iêmen. E foram refugiar na cave de Thawr, na caverna de Thawr. Ficaram lá 3 dias. Mas neste percurso que eles lá ficaram, ou por outra, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam sai, eu acabei dando passo gigante ao dar um outro exemplo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, como estava a contar no início, quando estava em sua casa, viu que os homens estavam a cercar a casa. Em pouco tempo já estavam 10 homens armados. E depois de um tempo, a casa toda estava cercada. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava dentro de casa. Na hora do Zuhur, ele já havia acertado com Abu Bakr Siddiq que eles tinham que sair. Já tinham combinado onde que iriam, onde se encontrariam. Na noite eles teriam que sair. Então a casa toda estava lá, cercada, e o profeta estava com Ali radiallahu anhu. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz para Ali para dormir na cama dele, e que eles se encontrariam em Medina. E que Ali radiallahu anhu ficasse para devolver os pertences todos que as pessoas haviam confiado ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Por mais que não aceitassem a missão e a mensagem de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eles acreditavam que Muhammad era Sadiq al-Amin. Era um verdadeiro e era honesto. Eles depositavam tudo a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta agora tem que fugir daqueles que confiam nele, seus pertences a ele. Ele tem que sair, mas jamais ir com pertence deles. Então deixou Ali radiallahu anhu para que devolvesse os pertences, né, de todos aqueles que haviam confiado, indicando a quem pertencia a cada coisa. E Ali radiallahu anhu ficou deitado, dormindo na cama de Muhammad sallallahu alaihi wasallam com maior tranquilidade, sabendo do risco que corria. A casa está toda cercada, não é? Que querem matar Muhammad, e o profeta está a dizer para Ali dormir lá, e Ali foi dormir de forma tranquila, porque ele ouviu do profeta dizer: nós vamos nos encontrar em Medina. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam sai de casa, abre a porta e sai recitando os versículos: وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Allah diz neste versículo do Surat Yassin: e nós colocamos na frente deles uma barreira, um véu, e atrás deles um véu, e cobrimos eles de forma que eles não enxergam. Os comentadores, os historiadores do profeta sallallahu alaihi wasallam colocou areia na cabeça de todos aqueles que estavam lá. E o profeta sallallahu alaihi wasallam saiu. Até que ao amanhecer veio um homem e disse: vocês estão aqui à espera de quê? Estão à procura de Muhammad? Quem vocês estão à procura já não está aqui, já saiu. Então estava quase a amanhecer, eles abriram a porta para ver se está alguém aí deitado. Disse: não, ele está aqui, está a dormir. Pois quando amanheceu, eles abriram a porta, viram que de facto Ali radiallahu anhu estava lá a dormir. Onde está Muhammad? Eu não sei. Eu não sei onde está Muhammad. Então saíram todos à procura de Muhammad. Abu Jahl disse: onde Muhammad só pode estar? Na casa de Abu Bakr, porque são grandes amigos. Então ele dirige-se imediatamente para a casa de Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, encontra a sua filha Asma bint Abi Bakr, e deu uma bofetada na filha de Abu Bakr com tanta força que até o brinco da Asma caiu.
e perguntou: onde está teu pai? Ele disse: eu não sei. Sabendo que corria risco, não tem pai para lhe defender. Está em um grande agressor, não está lá o pai para lhe defender. Ela diz: eu não sei onde está meu pai. Então, Abu Jahl anuncia, junto com os mushrik, que Muhammad desapareceu. O prêmio daquele que trouxer a informação onde está Muhammad, ou aquele que prender Muhammad e Abu Bakr, aquele que trouxer a cabeça de Muhammad e Abu Bakr, ele terá prêmio de 100 camelos. 100 camelos naquela altura, não estamos aqui para lá no milhão e parar um milhão de dólares hoje. Não, muito mais. As pessoas nem sequer tinham o que comer. Não, o camelo servia para tudo. Pagar resgate, pagar o dia, o trabalho, o dote, mas tudo era com camelo. Então, você, uma pessoa que nem sequer tem comida, vai ter 100 camelos. Portanto, foi feito este anúncio e as pessoas ficaram loucas em procurar Muhammad. De todas as formas, as pessoas direcionaram-se, de facto, para a Zona Norte, onde é Medina. Sabiam que Muhammad ia para Medina. Procuraram tudo que era lugar e não encontraram. Até que, disse, vamos até para a Zona Sul. Então foram também para a Zona Sul, chegaram na caverna onde Muhammad e Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu estavam. O versículo do Corão nos declara este incidente. Abu Bakr radiallahu anhu começou a chorar. Está dentro da caverna com o profeta, ele começou a chorar. O profeta sallallahu alaihi disse para Abu Bakr: por que você está a chorar? Não estava a chorar por medo da vida dele, porque se fosse isso ele nem sequer sairia. Deixou duas filhas indefesas, que uma já tinha, havia sido agredido. O profeta sallallahu alaihi wasallam pergunta a Abu Bakr: Abu Bakr radiallahu anhu, ya Rasulallah, idha nadhara law anna ahdahum nadhara ila qadamayhi absarna. Hadith do Muslim. Se algum deles, eles estão lá no topo da caverna, estão aí a conversar, olha para aquela direção, vê ali, procura ali. Eles todos estão lá a escutar. Então Abu Bakr diz: se eles no lugar estão parados, se olharem para os pés deles, eles vão nos ver. Se olharem para os pés deles, eles vão nos ver. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Ya Abu Bakr, ou Abu Bakr, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Qual é teu pensamento daqueles dois que Allah é o terceiro? Qual é teu pensamento? La tahzan inna Allah ma'ana. Não fique triste, porque Allah subhanahu wa ta'ala está conosco. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar. Quando eles estavam na caverna, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Quando Muhammad diz para seu companheiro: não fique triste, inna Allah ma'ana, porque Allah subhanahu wa ta'ala está conosco. فَأَنْزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَى. Abdullah bin Abbas menciona essa passagem, que é relatada também por Ibn Kathir, que Allah subhanahu wa ta'ala diz aqui: Allah fez descer a sua tranquilidade para eles e Allah enviou o seu exército, que vocês nem sequer enxergaram, não viram. وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا السُّفْلَى. Allah fez a palavra dos crentes desprezível. Ibn Kathir menciona que neste momento Allah subhanahu wa ta'ala fez, como o versículo diz, Allah enviou o seu exército, vocês não viram? Allah fez com que a aranha criasse a sua teia na entrada da caverna e pombos vieram, fizeram os seus ninhos, colocaram os seus ovos lá, e quando eles lá chegaram, olharam para aquela teia, disseram: se eles estivessem aqui, esta teia não estaria intacta. Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo do Quran: فَأَنْزَلَ اللَّهُ سَكِينَةَ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودِ. Allah suportou-os com seu exército, que vocês não viram, e ninguém conhece o exército de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, eles voltaram da caverna e não conseguiram enxergar que Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr Siddiq estavam nesta caverna. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr saíram, antes disso eles deixaram algumas missões a serem executadas para que a sua viagem tivesse êxito. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para Abu Bakr radiallahu anhu, disse para seu filho Abdullah bin Abu Bakr. Abu Bakr tinha filho Abdullah, tinha outro filho Abdurrahman. Na época Abdurrahman nem era muslim, de acordo com alguns comentadores, nem era muslim, que tornou-se muslim depois. Disse para Abdullah, o seu filho,
que era mais novo que Abu Bakr, ele teve a responsabilidade de ouvir o que, que as pessoas estavam a falar, para à noite ir lá para a caverna e dar informe daquilo que era a conversa da cidade. Portanto, ele fazia isso, estava a passear de um lado para o outro, para ser um polícia secreto, não é? Um agente de CIS, que estava lá a fazer missão para o profeta sallallahu alaihi wasallam, podemos assim falar, não é? Sendo irônico. E à noite ele ia lá dar o informe e tinha a responsabilidade também de trazer jantar para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, esta era a missão de Abdullah. Asma radiallahu anha, que foi conhecida por Dhatun Nitaqain, a possuidora de dois cintos. Só esta passagem tem uma história. Neste momento de Hijra, quando ela esteve a preparar as coisas para o profeta sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr levar, ela esteve à procura de uma corda para amarrar, não é, esta provisão, não encontrou. Tirou o cinto que ela tinha, dividiu em dois, conseguiu amarrar. O profeta sallallahu alaihi wasallam, ao deparar com esta situação, disse que Allah subhanahu wa ta'ala deu dois cintos em troca deste no Jannah. A partir dali foi chamada de Dhatun Nitaqain, não é, a senhora de dois cintos. Portanto, esta Asma tinha a responsabilidade também de trazer a comida e água na caverna. Amr bin Abi Fuhaira, ou Fahira, de acordo com várias formas que os historiadores mencionam, era um escravo liberto de Abu Bakr radiallahu anhu, que tinha a responsabilidade de trazer leite para o profeta e Abu Bakr na caverna. Como é que ele traria leite? Ele foi dizer: você deve pastar o animal na zona sul de Meca e trazer o leite, em seguida apagar as pegadas que indicavam o caminho para a caverna. Porque eles podiam descobrir que há um movimento aqui para a caverna e poderiam, com facilidade, dar continuidade à perseguição e encontrar o profeta sallallahu alaihi wasallam, Muhammad. E a quarta pessoa que tinha o conhecimento de onde estava o profeta Abu Bakr era Abdullah bin Ariqa ou Ureiqa. Este nem era muslim. Nem era muslim. Era um mushrik. Abu Bakr radiallahu anhu, o profeta sallallahu alaihi wasallam, acordar, era um perito que conhecia caminho para Medina, vários caminhos para Medina. Este era perito, Abdullah bin Ariqa ou Ureiqa. Então eles acordaram, o profeta Abu Bakr radiallahu anhu tinha dois animais, bons animais. Quando o momento de Hijra, Abu Bakr radiallahu anhu, quando o profeta diz: temos que emigrar, Abu Bakr disse: profeta, eu tenho dois animais. Um eu ofereço a ti, outro é para mim, para nós viajarmos. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: não, eu só posso aceitar mediante um pagamento. Eu posso aceitar mediante um pagamento. Não, isso é bom animal que vai dar para nós viajar. É verdade, para nós viajarmos, nós preparamos bem o nosso carro. Tem que ser um carro que não vai nos dar problema para nós chegarmos ao destino de forma tranquila. Abu Bakr disse: são bons animais que nós podemos usar. Montada é boa. O profeta disse: com preço, pagando o preço que eu vou aceitar. Aqui surge uma dúvida. O profeta era uma pessoa que aceitava hadia, aceitava presentes. Por que que neste momento, exato momento, Abu Bakr está a lhe oferecer e ele não está pronto a aceitar? Ulamas dizem que este era um ibadah que o profeta sallallahu alaihi wasallam queria que a sua recompensa na totalidade fosse do seu esforço. Mas ninguém associado. Você quer fazer o masjid, as pessoas podem contribuir, mas este masjid é todo ele do meu bolso. Quero sentir este prazer, todo ele foi meu gasto. Os ulamas explicam que este foi um dos propósitos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, quando eles saem, eles deixaram esses dois animais com este homem, Abdullah bin Ariqa, e combinaram que eles vão, o profeta e Abu Bakr, estariam na caverna por três dias. No quarto dia de manhã, ele tinha que trazer muito cedo esses animais para eles prosseguirem com a sua viagem. E assim aconteceu. No quarto dia, este homem, Abdullah bin Ureiqa ou Ariqa, veio e trouxe os animais. O profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr deram seu rumo a Medina. Estavam na zona sul, eles foram para a zona costeira, indo mais para o oeste de Meca, na zona costeira, num caminho curvo, para que as pessoas, se estivessem naquela via, não tivessem acesso ao profeta e Abu Bakr, e assim eles foram caminhando. Até que a busca foi intensificando e não conseguiu encontrar, veio um homem e disse aos habitantes de Meca que deparou com três pessoas na zona costeira. Então, Suraqa, que era um homem muito bravo, mushrik também, ele, ao ouvir esta notícia, ele disse: somente podia ser Muhammad, Abu Bakr e o guia.
Então ele, o que fez? Sentou por um tempo. Quando esta informação chegou lá, ele disse para os colegas: mas estes devem ser outras pessoas. Não é Muhammad, não é, e Abu Bakr. Não pode ser. Estes são dois, estes são três. Não pode ser. Por que ele fez isso? Ele fez isso para despertar a atenção nas pessoas. As pessoas dizem: não, não se trata de Muhammad. Ele ir atrás deles para ele ganhar o prémio de 100 camelos. Se não fosse mais pessoas, tinha que repartir. Não tem como nós repartir essa mola toda para mim. É best thing que eu posso fazer. Melhor negócio, eu tenho que ganhar sozinho. Porque eu tenho... Então ele disse: não é Muhammad, não é. Devem ser outras pessoas. Ele saiu muito rápido, foi para a sua casa, disse para a sua serva: prepara o animal. A serva preparou a provisão, saiu de porta de trás, atrás de Muhammad e Abu Bakr Siddiq radiallahu anhum. Abu Bakr radiallahu anhu, neste percurso, por vezes ele ia para frente, de repente ficava a andar à frente. E de momento ia para trás, do lado da direita, à esquerda, profeta: só Abu Bakr, por que você está a fazer isso? Abu Bakr radiallahu anhu: sou profeta, quando eu lembro da emboscada na nossa frente, eu vou para frente. Se tiver alguma emboscada, eu que vou estar lá a ser atacado. Se tiver, quando eu lembro, estamos sendo perseguidos, eu vou para trás, para essa perseguição atingir a mim primeiro. Se eu lembro que alguma coisa pode fazer mal, eu vou à direita, vou à esquerda, para proteger o profeta sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr radiallahu anhu fez tudo pelo amor ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Hoje encontramos pessoas que dizem ser muçulmanos e amaldiçoam Abu Bakr, insultam Abu Bakr, que Abu Bakr é kafir, Abu Bakr não é muçulmano. Subhanallah, como é que nós podemos apoiar essas pessoas? Pessoas que rejeitam o Corão. Allah está a chamar Abu Bakr. Quando Muhammad disse para o seu companheiro, podia ser um companheiro de Muhammad, que Allah menciona no Corão, um descrente, um kafir, Abu Bakr, não é possível. Não é possível. Portanto, eles rejeitam o Corão. Eles rejeitam o profeta sallallahu alaihi wasallam. Quando rejeitam, não é este tipo de coisas que nós estamos aqui a mencionar. Portanto, Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu está aqui a caminhar até que o profeta sallallahu alaihi wasallam e o Abu Bakr parem na zona costeira e fazem o Salat al-Maghrib. Quando eles partiram da caverna, eles andavam à noite e de dia descansavam. Não é? Andavam à noite, de dia descansavam. Pouco tempo eles andavam de dia. Quando Suraka consegue deparar com Muhammad e Abu Bakr, ele começa a acelerar. Mas o que ele faz? Ele tira suas setas, que era o hábito dos mushrik, né? Mexia as setas e ele consultava as setas. Posso fazer ou não? Então, ele quando consulta, a seta diz não. Ele: mas eu vou perder aqui a bolada. É muito dinheiro. O prêmio é muito grande, está em jogo. Ele ignorou. Ele continua. O cavalo tropeça. Ele cai, o cavalo também cai. Ele consegue levantar e continua. Quando esteve próximo do profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr, o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a recitar alguns versículos do Corão e o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Allah, salvai-nos da maldade deste homem. Salvai-nos da maldade deste homem. As patas do cavalo de Suraka, as patas frontais afundam e o Suraka cai. É? Alguns comentadores dizem que começou a sair fumaça dos lugares onde estavam essas patas deste cavalo. E ele próprio percebeu-se que isto é contra a vontade dos meus deuses. Não é? Se as setas aqui estão a dizer que não, é bom eu não fazer isso. Então ele grita. Ele grita dizendo: eu sou Suraka bin Jushum. Sou Suraka bin Jushum. Esperem que eu quero falar convosco. Eu juro por Deus que eu não vou vos fazer mal. Profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr pararam. Um kafir jurou por Deus que não vai fazer mal. Profeta sallallahu alaihi wasallam parou, Abu Bakr parou, todos eles pararam. Estavam sendo perseguidos. Prêmio aqui de 100 cabeças. Aqui, prezados irmãos, podemos fazer uma pausa. Essa história é muito interessante. Tem muita coisa que nós podemos trazer como ilação, mas eu trago este exemplo aqui nas ilações. Não é? A conversa é a migração e as ilações. O profeta sallallahu alaihi wasallam parou e escutou o que Suraka tinha a dizer. Disse: olha, aqui a procura é muito grande, são 100 camelos. Conversou com eles e deu até provisão que ele trazia. Se levem isso. Levem isto para vocês darem continuidade à vossa viagem. O profeta sallallahu alaihi wasallam não aceitou e simplesmente pediu uma coisa a Suraka: não informe a ninguém acerca da nossa posição, do nosso paradeiro. Suraka disse: tudo bem, e eu também peço que você dê-me garantia, não é, de segurança e proteção, que eu não serei feito mal diante dos muçulmanos. E esta garantia também foi dada. Abu Bakr radiallahu anhu escreveu num pergaminho e ele teve esta garantia. Ele voltou.
Quando as pessoas estavam no mesmo caminho de Suraca, à procura do profeta, Suraca dizia: eu estou a sair deste lado. Não está ninguém. Ninguém está aqui. Podem voltar. Então Suraca voltou. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez um dua para Suraca. Diz: este vai se tornar muslim e ele vai conquistar grandes impérios e ele vai vestir a coroa antes dele se tornar muslim. E isso aconteceu muito depois da morte do profeta sallallahu alaihi wasallam. Tornou-se muslim, teve essas conquistas todas. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam saiu, passou por vários lugares, chega em Cuba, estava sendo assistido Cuba, estava sendo esperado pelos muçulmanos em Medina, que todos os dias, quando se aperceberam que Muhammad estava a vir, desde manhã até a noite estavam à espera, no caminho, ver quando é que Muhammad sallallahu alaihi wasallam chega, até que um dia, quando todos ficaram desesperados, um judeu, da parte alta da sua fortaleza, diz, depara com Muhammad, diz: está aí Muhammad, que vocês estão à espera. Os muçulmanos saíram, todos receberam o profeta sallallahu alaihi wasallam com aquela canção que todos nós já conhecemos, Tala al-Badru alayna, por aí em diante. Portanto, tenho que fazer aqui algum shortcut para podermos maximizar o nosso tempo, só para aproveitarmos algumas ilações que podem ser extraídas aqui nesta passagem do profeta sallallahu alaihi wasallam. Primeiro, o profeta sallallahu alaihi wasallam viveu como mensageiro de Allah em Meca por 13 anos. Allah havia prometido a Muhammad que tem vitória, você vai ser bem sucedido, você vai ganhar, você vai ser vitorioso. Ele não perdeu esperança e a vitória veio depois de muito tempo. 13 anos para Hijra, e a vitória clara ainda foi no sexto ano Hijri, no tratado do Hudaybiyah, quando não conseguiram entrar em Meca para fazer Umrah, estão a voltar sem alcançar o resultado. Allah diz: nós concedemos uma grande vitória. Onde está a vitória? Se você nem sequer conseguiu entrar em Meca, onde está a vitória? Allah diz: está aí a vitória. E de facto foi uma vitória. Portanto, aqui temos a paciência e a tolerância do profeta sallallahu alaihi wasallam. Outro aspecto era a palavra. Palavra. Alguém se desse uma palavra: eu vou fazer ou eu não vou fazer. Aquilo era suficiente. Não precisava de jurar o Allah, Billahi, Talahi, Qasam, Iman, Quran, Sharif. Não precisava. Por Allah, eu não vou fazer. E não ia fazer. Outro exemplo, outra ilação. Temos aqui este homem que nem era muslim, Abdullah bin Ariqa. Ele sabia que ele, se indicasse onde estava Muhammad, ele tinha prêmio de 100 camelos. O pagamento que ele teria pelo acordo feito com Abu Bakr em guiá-los para Medina era muito menos. Nem sequer tinha comparação com o prêmio que ele teria só por indicar onde estava Muhammad. Ele podia indicar que estava na caverna, no Thawr. E onde encontrava, ele tinha o prêmio e eles dois seriam mortos. Ninguém estaria até a prestar contas a ele. Acabou. Mas ele não fez isso. Fez um acordo. Vamos nos encontrar, você vai ter que nos guiar e nós vamos pagar tanto, foi estabelecido. Ele fez aquilo, esqueceu de US$1 milhão, a bolada maior. Não, é este que deve ser o comportamento do muçulmano. Deu a sua palavra, deve ser aquela palavra e nada mais poderá alterar. Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós cumprirmos com as nossas palavras aquilo que nós prometemos. Amr Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. E por último, de outros podíamos mencionar, é o tawakkul. Confiança em Allah. Confiança em Allah não é nós não nos prepararmos. Não. Confiança em Allah é procurar todos os meios bons, todos eles que nós podemos até optar por todos os meios necessários, e depois deixamos a confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Não é simplesmente ir de mão vazia se eu confio em Allah. Não. O profeta sallallahu alaihi wasallam viu um homem amarrar o seu camelo, deixar o seu camelo solto. Foi dito: por que você não amarra o camelo? Eu disse: eu tenho confiança em Allah. Profeta, amarra o camelo primeiro, depois diz: tenho confiança em Allah. Fecha a porta de casa, diga bismillah, não deixa a porta aberta, bismillah, e não vai entrar ninguém. Isso não é confiança. O profeta sallallahu alaihi wasallam procurou bom camelo, o animal era bom, procurou um perito que conhecia o caminho. Perito. É assim que nós temos que trabalhar. Quer fazer uma coisa boa, opta pela qualidade, faça da melhor forma. E aqui outra coisa podemos até, não há nenhum problema você fazer um acordo com um não-muslim. Numa viagem desta natureza, quem estava lá contratado? Um mushrik.
desde que havia confiança neste indivíduo, o profeta sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr aceitaram e fizeram este tratado. De muitas outras relações, portanto, nós temos aqui estes alguns que mencionamos, nós temos que pegar este marco da história islâmica e tentar pegar alguns dos aspectos que tiveram lugar, incutir dentro de nós. Porque se não tivesse esse sucesso, hoje nós não estaríamos aqui a falar do Islã, muito menos sermos muçulmanos. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o teu fixo. Subhanakallah.